ninguém virá a salvar ninguém. A mente cria uma expectativa de estar esperando ser salvo. Isto é mais pelo fato de que assim foi ensinado e não foi questionado. Aprendeu, o eu aprendeu isso. Acreditou nisso e fica nessa expectativa, aguardando, acreditando que está em perigo e que deve ter comportamentos adequados, comportamentos certos, assertivos, e que disso depende de que seja salvo. É uma brincadeira de extremo mau gosto. O mesmo fato da ideia de acreditar que exista um eu, um você, um todos. E acreditar de que estamos sob algum risco, que somos produtos de um pecado, que somos a morada do mal. E ninguém parou para se questionar se isso, será que isso é verdade? Será que isso é assim? Apenas aceita. Acredita? Por quê? É porque o entorno, o hábitat, a família, as pessoas ao redor, assim o fazem. Ou eu aprendi a sobreviver, a subsistir. Sendo um cidadão de bem, que antigamente era muito importante, ainda hoje, em parte, em alguns lugares do mundo, ainda é aquele pessoa de bem que aos domingos vai à missa. E isso é suficiente. Isso já está, né? Já garantiu com isso. O seu suposto interesse. Hoje parece causar uma certa graça. Já teve tempos em que isso causava tristeza profunda, choro mesmo, lamento de, meu Deus, é sério? Você já. Esse você que acredita existir já nasce neste mundo, já vem chorando, tem que receber injeções para poder esse corpício ser apto a suportar esta existência já extremamente violento. E como tudo isso, desde criança, ser sometido a torturas, porque tortura esta existência. Tudo, uma criança pequena acordar cedo para ir para a escola, por exemplo. Hoje em dia são deixadas em creches, crianças criadas por outras mães. E ninguém questiona nada. Todo mundo aceita como é. E acho que isso que é o normal, então você tem que pertencer a uma sociedade. E vai empurrando, como se diz, a barriga.
se queixando, reclamando um pouco, tomando algum tipo de anestésico, de uma ou de outra maneira, para suportar, porque uma parte sua sabe que isso não deveria de ser assim, ou não é assim, mas é incapaz de afrontar aquilo que forjou ser, aquilo que acredita que é. E muitas vezes é por medo, porque se você não se comportar como os outros, você vai ser rejeitada pela sua sociedade, comunidade, família. E hoje estamos aqui a compartilhar que ninguém virá por você. Ninguém virá te buscar. Ninguém virá te salvar. Simplesmente pelo fato de que não tem ninguém a ser salvo. Ninguém está em perigo. E é disso que tem que se dar conta. Apenas o que há é um se dar conta. Apenas isso. Não há nada além disso. Não há uma vida sua. Não tem um você vivendo. Ou um eu aqui. E um você ali. É isso que se chama ser ilusão. É isso que significaria estar separado um do outro. E assim, da própria vida. Acreditando que aqui as coisas estão erradas, que o mundo está errado. Está tudo errado aqui. Eu sinto muito. Não está, não. Não está errado. Também não está bem. Não está nada. Simplesmente é. É o que é. E em seu dado momento em que você estiver cansada dessa luta por modificar o mundo, mesmo e principalmente na sua mente, porque chega uma hora em que você já percebe que não dá para modificar na forma. Já é um grande passo. Não se meter na vida dos outros, não interferir no mundo da forma. Mas ainda há um você mentalmente, internamente, nessa luta, numa expectativa de que as pessoas mudem, de que o mundo transcenda em novas dimensões. Também sinto muito. Não vai, não. Não existe tal coisa. E se existe, já é. Já o mundo está em todas as dimensões. Se isso te serve de alguma coisa. Mas isso, na verdade, não serve de nada. Porque ainda tem um você separado do que está vendo. Contrariado. E principalmente querendo obter algo disto. Simplesmente é uma ideia, um pensamento. Que acredita estar aqui fazendo alguma coisa. Até mesmo a ideia de voltar para casa, retornar para o ser. Tantas maneiras de dizer o mesmo.
que ajuda, de certa forma, a desenhar, a apontar, a expressar. Mas não é suficiente, porque isso deve ser experimentado, constatado, evidenciado, de que não há um você separado da vida. Só há a vida, incluindo você. É tudo. É a totalidade. É o absoluto. E inclui você. A loucura é essa sensação, é esse eu em sua mente, reclamando, proclamando autoria do que não lhe pertence. O que é, e este eu não é. O eu em você foi aprendido. O eu que fala na sua cabeça é um arquivo de informações acumuladas, conhecimentos adquiridos, alguns agarrados, apropriados. Quantas ideias que nem sequer são suas, que a maioria, na verdade, mas vou te falar. Ideias que não são suas são apropriadas. Apropriador de ideias. Esse é o eu. Quando houver esse cansaço, quem sabe, um esgotamento, e finalmente surja uma honesta necessidade de querer ver tudo de outra maneira, aí é que começa um questionar de verdade a esse eu. E assim poderá ser percebido de que esse eu não é o que eu sou. Ele foi aprendido. É uma técnica. É um acúmulo de informação. É uma memória apenas, que é contada, recontada constantemente dentro da sua mente. E é uma história que repete a si mesma das coisas que lhe aconteceram. E a partir das coisas que lhe aconteceram, inventa-se uma ideia de que esse sou eu. E com base nas coisas que lhe aconteceram, formata-se uma outra ideia do que eu quero ser ou do que serei. De buscar aquilo que a vida não me deu. Nasci pobre, mas eu vou mostrar para a vida que eu posso. Vou mostrar minha valia. Vou fazer isto, aquilo, para mostrar para os outros que eu sou e conquistei o meu reino na Cocolândia. E claro, você que está aqui, você sabe disso. Não precisa ninguém te convencer de nada. Você tem total inteligência de olhar e falar: ah, não é isso que eu estou fazendo? E quem sabe um dia você se pergunte honestamente: para que tudo isso?
Porque esse eu acredita que tem outros a quem convencer, a quem conquistar, a quem seduzir, de quem receber aprovação, reconhecimento. Uma louca, louca ideia de buscar que os outros te amem. E novamente te digam o quanto você vale. E você é capaz de qualquer coisa. Você, esse é eu. De qualquer coisa. Para conseguir isso. E quando consegue, percebe-se que isso não é suficiente. Essa é a ironia desta existência. Esse eu, que é um troço imaginário que vive em ti, simplesmente está ofuscando o que é. Por isso, é necessário que esse eu seja visto como é. Nada. É só uma história, como qualquer outra, sem nenhum significado. Não tem que chegar a lugar nenhum, não tem que conquistar nada, alcançar nada, desvendar mistério. Não. Encontrar um código secreto. Uma caverna cheia de secretos da vida. A coisa é muito, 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 muito simples. É apenas necessário se aquietar. Apenas fique quieta. E que tudo isso fique evidente. Essa paranoia que esse eu. O eu é completamente esquizofrênico. Vê coisas onde não tem. Fala, conversa, repete coisas. Percebe isso. Não escuta. Não ouve. Fala sozinha. Principalmente na presença dos outros. Saem palavras que não era o que era para ser dito, porque tudo é automático numa tentativa de se envolver, de cair bem, de agradar. E se nesse momento for capaz de ver, oh, aquilo seria, meu Deus, que terrível. Que estou fazendo? Que é isto? E é assim que damos continuidade à subsistência desse ego. Isso tem algo de errado? Absolutamente não. Isso é viver a ilusão. Nada de errado. Apenas a ilusão. Se dar conta disso, é o que nos interessa aqui. Disso se trata. Isto. Que isto também não tem nenhuma relevância. Absolutamente. Não tem nem porquê. Apenas que aqui, estas duas figuras, não tem nada melhor para fazer. Aos domingos. De alguma forma, a vida solicitou, se expressou, está ocorrendo isto. É importante? Também não. É necessário? Muito menos. Não tem ninguém ensinando, ninguém aprendendo, porque isso não se ensina e muito menos se aprende.
Aprender. Não. Quem aprende é o ego. O que tu és é. Simples assim. Já é. O que toca, toca. A cada momento. É disso que alguns chamam ou tentam expressar usando a palavra desapego. Mas sempre ali também está alguém querendo se desapegar de uma coisa ao qual está apegado e pode até confundir um pouco mais. Simplesmente acontece. É natural. É natural como, assim como também você está presente assistindo isto. Porque isso te interessa. Se não estava assistindo, estava fazendo outras coisas. Assim como cada um no mundo está fazendo aquilo que lhe interessa, que lhe atrai. E tudo bem. Porque não está acontecendo nada. Não tem ninguém em perigo. Ninguém será mandado a algum lugar de castigo. E também ninguém será mandado a lugar nenhum premiado. Porque é muito comum buscar um comportamento espiritual, achando que, não, eu tenho um caminho espiritual, uma prática muito espiritual, que irá me levar ao. Não, esqueça isso. Isso é imaginação sua. Solta isso. Já é. Só tem isto. A realidade, então, é esta. Bem-vindos. Você está buscando à toa qualquer coisa. A busca é uma distração. Não há nada a ser buscado. Mas podemos compreender. Em sua mente, o eu está buscando. Está buscando a Deus, a vida. Está buscando uma outra realidade que não é esta. E novamente, esse é um engano. Só tem isto. Você já está na realidade. Você já é. Tudo que precisa se dar conta disso. Nesse caso, não há nada a ser nem abandonado, nem lugar mesmo para ir. Não. Simplesmente, e quem sabe, porque também isso não dá para ensinar, como dizer a uma mente, fique quieta. Como pode alguém te ensinar a ficar quieta? Como alguém pode te ensinar a ficar em silêncio? Se isso não está na tua entranha, gritando, por favor, fica quieta. Se isso não é um chamado da tua alma, já não aguento mais esse barulho, esse ruído, essa loucura. Não suporto mais este eu que acredita estar aqui, este fantasma. Esta gravação. Porque o eu é uma gravação que acredita estar ao vivo.
se não há essa necessidade urgente, não tem como haver quietude de verdade, silêncio profundo. E claro, em palavras dizer isso, mas como se fosse uma aceitação total das coisas como são. Isso é a morte para o ego. Aceitar as coisas como são. Porque ali ele não existe. Se a coisa é como é, onde está o eu? Que tem uma vida separada, muito especial, e a pior de todas ainda, uma vida espiritual. Podemos até dizer que o maior dos enganos é acreditar que se tem uma vida espiritual. Como um espírito pode ter uma vida espiritual? Como o respiro pode respirar? Apenas assim como Deus não nada fora dele. Ele é a completude. Então, você é a completude. Você sempre foi e você sempre será. Apenas um pensamento, diminuto e louco. Que acredita existir em você. Está repetindo constantemente. E você o escuta e acredita. Que você se sente só. Oh, me sinto muito só. Me sinto abandonado. Ninguém me quer. Todos me odeiam. Vou buscar seduzi-los, encantá-los. Vou me arrumar para ver se eu agrado alguém. E lá vamos de novo. Isto que é, que inclui você, porque aqui não está nada excluído, esta totalidade, esta vida, podemos dizer, este mundo, está completo, é perfeito como está. E tem que ser assim. Por isso é assim. Então, há como um aprendizados passados nos quais estes aprendizados, perceba que foi aprendido, que não foi questionado, desde aí se acredita de que o mundo está errado. Isto são ideias patéticas. Ridículas. No mundo onde rola uma brincadeira de extremo mau gosto em se acreditar de que exista um grupo especial, pessoas, um país até, uma nação que é a de Deus. E o resto, não, não, esses não são. Oi? Alô? Kuma? Isso está impregnado. Assim foi ensinado e
foi acreditado sem questionar. Mas como assim? E nisso reverbera de novo a ideia de que você nasceu do pecado, é um pecador. Meu Deus! Olhando isso de uma forma, se diria, que maldade dizer isso a alguém completamente inocente, acaba de nascer o bichinho aqui nesse mundo, ele diz que lhe falta isto, porque não, porque oi. E estas ditas instituições poderosas que se impuseram, né, necessitam se impor na luta, na guerra mesmo, matando mesmo, para poder ter a sua ideia resguardada e desde aí impor aos demais o que este deve fazer, o que estes meros mortais devem fazer para chegar ao nível deles. Isto, da maneira bruta como aqui está sendo compartilhado, ainda é representado neste mundo de inúmeras maneiras, em inúmeros lugares. É uma repetição apenas. Onde é esse eu? Por não se questionar. É incapaz de se dar conta de que está apenas dentro de um grande videogame, que não faz o menor sentido, porque é apenas um videogame. Uma vez sendo visto como um videogame, claro, ufa, meu Deus, eu achando que realmente estava correndo perigo, que eu sou mau, que eu faço coisas erradas. E que, quem sabe, se você é castigado ou premiado de acordo a isso, meu Deus. E logo desde aí, porque isso ainda, repito, está impregnado dentro, por mais que você tenha a crença que você quiser, isso está dentro de você. Você possivelmente foi batizado, e isso é uma das maiores, como se diria isso, acordos como algo. Podemos dizer algo como universal, cósmico. Você está dentro de uma mente, de um programa. Você baixou isso na sua mente. Ou baixaram em você. E você acredita. E vive uma vida aflita por acreditar que você é uma pecadora. Que você é errada, porque fez uma coisa ou outra que a ninguém lhe importa o que você fez. Mas é uma sensação desgramada dentro e totalmente desnecessária. E é isso que hoje estamos respondendo. Se você é essa pecadora, errada, falha. Então é comum que você acredite que alguém irá vir lhe buscar, lhe premiar pelo seu bom comportamento e ou lhe castigar e lhe mandar a um outro lugar pior que este. Meu Deus. Um lugar pior que este, onde minha mente está se sentindo só, aprisionada, aflita, insegura, angustiada, sozinha, abandonada. Pior que isto? Por quê, Senhor? Por quê? Que eu fiz? Ah, você foi expulsa, os teus descendentes foram expulsos do paraíso. Eu não me lembro disso. E cada lugar tem uma história, cada canto do mundo tem uma teologia, uma crença, uma tradição, um folclore.
folclore sobre o surgimento da vida. E todas estão cagadas. Nenhuma delas é amorosa, libertadora. Todas elas é prisão. Todas as tribos do planeta acreditam que são os especiais. Aqui surgiu todas as tribos, incluindo as europeias. Aqui o mundo surgiu. Aqui Deus desceu e fez o homem, que somos nós. Já o resto ali, não, esses não são, não. E cada círculo, cada grupinho acredita na mesma. Perdão pelo meu francês. Na mesma merda. Vendo assim, você vê, oh, que bom que agora podemos questionar isso. Finalmente. Olhar e falar: e se não for assim? Isso implicará que você irá abandonar o seu clã, a sua tribo. Porque, né, na sua tribo, no seu habitat, a galera pensa de um jeito. E não irá adiantar você querer convencê-los. Mesmo que você tenha despertado. Não adianta. Eles não querem isso. Ninguém quer isso. Que a maioria aqui está buscando é uma conexão com essa divindade, seja lá a que você imaginar, porque tudo é imaginação sua. A divindade, Deus, o que for, você está apenas imaginando. E tudo que você quer é que isso que você imagina abençoe a sua vida individual. Premie você. Ou essa aqui está me adorando. Ou está aqui, como se diz, está me louvando. Ah, agora vou premiar. Então, podemos dizer que não está se buscando a verdade sobre si mesmo. Apenas a que isto que eu estou vivendo, esta pessoa que acredito ser, eu quero que lhe vá melhor. Que as coisas deem certo para esta pessoa minha aqui, que sou eu. Não, eu já lutei tanto nesta vida. Eu quero reconhecimento desse tal Deus. Que diga, ele diga, né, que eu sou uma boa beata, né, muito espiritual. Principalmente, faça saber às minhas amigas que eu sou muito espiritual agora, muito elevada. Porque do que adianta que essa divindade fale só comigo e que ninguém saiba? Você não quer isso, não é? Como? Não, não serve. Por isso a nossa vida no mundo hoje está plasmado, está evidente, está claríssimo. Quanto nos importa o que os outros digam, obviamente. Por isso mostramos nossas fotos, postamos vídeos de quão felizes é a nossa vida, né? No Instagram, por aí vai. Esse é um jogo. E quando isso é percebido como um jogo mesmo, aí você pode se divertir. Pode brincar à vontade. Será ciente disso. Porque é para isso. É só um jogo. Completamente irrelevante. Eu sinto muito. Se você achar que isso era muito relevante à sua vida, não é não. Dá na mesma. Porque nada do que você fizer, nada, pode macular o que tu és. Nada mesmo. Porque, neste caso, esse é você
não sabe o que você é. Logo fará coisas que não correspondem ao que você é. Então, é só um sonho. Esse é você que acredita estar separado neste mundo. É só o personagem de um sonho, de um você que está em descanso pleno. Apenas uma imagem projetada desde aí. Irrelevante. O que vá fazer, se vá para a guerra, se mata gente, se rouba, se mente, se. Não interessa. Isso não conta. É irrelevante. Assim também, as aparentes coisas boas que você tenta fazer para seduzir essa tal divindade, com quem você constantemente brinca de barganhar, achando que pode iludir o grande senhor. Só isso. Aqui apenas estamos apontando de que tudo isso você pode soltar, deixar ir ao pão, pão, ao vinho, vinho, ilusão, ilusão, realidade, realidade. É por esse motivo de que ninguém irá virá te buscar, te salvar. Porque você, esse você que acredita estar em perigo, não existe. Não há um você em perigo. Não há um mundo em perigo. Ou um mundo a transcender, novos níveis. Ou um você ser elevado. Não. O que tu és já é, sempre foi e sempre será. E o que tu não és, não é e nunca vai ser. Só um é real. O outro, uma ilusão. E isto só pode ser constatado, evidenciado. Aí. Isso fica claro nesse você mesmo. Que assim que você retira essa história, a história dessa pessoa, desta persona, persona, logo, você já sabe, máscara, né? Será que eles já sabiam, os gregos? Assim que essa máscara é máscara, veja o que é. É apenas um jogo. Sem pé nem cabeça. Sem sentido. Sem propósito. Porque não há propósito de nada. Para o que já é. É apenas ser. Então, isto ocupa o seu lugar. E deixa ser o que é, não mais querendo controlar, não mais esperando alguma coisa desta pessoa, deste personagem. Não precisa nada. Em seu momento, a cada um, ocorrerá isso que se chama se dar. Conta, porque eu. Uau! Se foi. Essa angústia, este engano, este pensamento constante aqui, todo dia, perturbado, insatisfeito, buscando, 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 buscando encontrar o que não é para ser encontrado, porque não há nada a ser encontrado. Então aí é como um buscador. Nunca houve um buscador.
Nunca foi necessário. Não há nada. O filho pródigo nunca saiu de casa. A separação nunca ocorreu. Apenas parece. Dentro. Parece e aparece dentro de um sonho. Que podemos chamar de e se tivesse havido, ocorrido a separação? Então a percepção é esta. Mas ela não ocorreu. A separação é uma ilusão. Estamos dentro de uma ilusão. Estamos aqui vivendo uma ilusão. E tudo bem. Tem nada de errado, não é? Estar aqui vivendo isto. Nada mesmo. Então, vendo assim, podemos constatar de que o próprio Jesus não precisa e não irá voltar. Por quem voltaria? Tudo já foi dito. Tudo já está claro. Para quem quer. E para os que não quer, tudo bem também. Aparentemente ficaria mais tempo no tempo. Mas também você já sabe o que é o tempo. Nunca existiu o tempo. Tal como a mente eu acredito. Até o próprio fato de dizer agora, em muitos casos, isso ainda inclui o tempo. Como querendo sair do tempo. Não, mas só agora, até isso deve ser soltado. Tudo apenas para que fique claro que o que é, já é. O que é, é o que há. A única coisa que há. Nada mais. Nenhuma prática, neste caso, é necessária. Como praticar isto? Nenhuma teologia é capaz de te levar a isto. Toda teologia deve ser soltada. Que ainda é um aprendizado de um eu que está aí, querendo alcançar algo, desde um sentir de que está separado desse algo, de um retornar que seja. Por mais que essas palavras se usem para uma explicação, para um apontamento, apenas estamos dizendo o real sentido delas. Tudo simplesmente para se dar conta você é, porque você sempre foi, e que não dá para ser uma outra coisa.
Em última instância, essa deve ser a experiência que se deve buscar. Em um curso em milagres, tem uma parte que diz: busca apenas a experiência. E que a teologia não te atrase, não te aprisione. Porque é muito comum um praticante se agarrar na teologia e arrepende, como se isso fosse suficiente. E elas são só palavras que estão apontando. Elas são como o dedo que está apontando. Não é para ficar com o dedo, se agarrar ao dedo. É para olhar para onde ela está apontando. Cada palavra contida em qualquer livro sagrado está apontando onde um aparente tu tem que olhar e experienciar o que é. Que também, até essa própria expressão não está completa em si, porque não é possível dizer em palavras o que é. As palavras estão dentro da dualidade. As palavras correspondem, a linguagem corresponde ao dual, onde há dois. Mas tenta-se rebuscar de uma maneira ou outra. Por exemplo, isso de você buscar experimentar o que você é, sendo que você nunca deixou de ser. O que você é, nunca deixou de ser o que é. Nunca. Sempre esteve aí. Por isso que usamos a expressão autorreconhecimento. Porque é uma coisa que. Oh! Isso. Isso que acontece. E desde aí é que não dá. Não se pode ensinar. Neste caso, as palavras como professor, mestre, guru e aluno, discípulo, são só palavras para citar dois personagens nesta experiência. De novo, dois. Como se supostamente um fosse melhor que o outro, mais sabido, sendo que sequer há dois, então como comparar uma coisa com a outra? Mas dentro desta experiência, aparentemente, isso assim é. Mas o professor não pode ensinar. Ele só pode encenar. Sendo logo aquele aluno, discípulo que está pronto, vê aquilo e diz: ah, é isso! E imediatamente há um reconhecimento de que isso que estou vendo neste mestre ou neste professor está em mim. Sou eu. Isso mesmo. Isso. Aí ambos, como ambos, como dois, desaparecem. E apenas fica a evidência. Em muitos casos, para muitos, já não tem nenhuma necessidade de expressar, de dizer. Muitos ficam em silêncio. Isso também é coisa da vida. Assim é e pronto.
Neste caso, em que reconhecemos em que ninguém virá te buscar, te salvar, lembra, é simplesmente porque ou você, que você acredita estar em risco, em perigo. Não é real. Nada real pode ser ameaçado. E alguém superior a você, como podemos usar o Mestre Jesus, quem não é superior a você, nas próprias palavras dele, diz: a mim tu não deves reverências. Reverência somente ao Pai. Você e eu somos a mesma coisa. A única diferença é que eu já sei disso. E eu aceito somente o que vem do meu Pai. Não tenho nenhuma outra pretensão, nenhuma outra necessidade. Mas você ainda tem outras. A brincadeira é essa. Você tem outras prioridades a reconhecer, ou do que reconhecer a tua real natureza. Você ainda está brincando com a sua natureza artificial. Tanto que o mundo agora desenvolveu uma inteligência artificial que está encantando todo mundo. Melhorando as nossas imagens, nas fotos, a nossa aparência, que está um horror. Por isso colocamos esses filtros para enganar os outros. E você fala: oh, meu Deus. Mas entenda, se isso é levado a sério, isso é patético. Mas se isso é levado na brincadeira, isso é muito engraçado. Porque é engraçado. É para ser engraçado. Só para isso. Então, não leve isso a sério. Divirta-se com isso. Tudo está aqui ao seu serviço, de qualquer maneira. Uma grande brincadeira. Apenas não se confunda. A única questão é que custa não se confundir, não é? Em que você reconheça, fique claro para você que a sua imagem não é você. E esse que espera que o coitado do Jesus volte de novo a esta terra onde foi, pelo amor de Deus, sabe pelo que ele passou? Ele volte a buscar um você que está desatinado? Puxa vida. Pelo amor de Deus, né, cara? Faz o teu trampo aí. Você já sabe tudo. Agora toca você fazer. Você vai ter que se virar. Quer que ele venha explicar tudo de novo? Você já sabe tudo. Estou fazendo. É isso. Assim que você já estiver enjoada, já não querer mais brincar de esconde-esconde. Porque esta experiência é simplesmente um jogo de criança, de esconde-esconde, onde você vem aqui se esconder de si mesmo. Apenas isso. Daí chamamos também de reencontro. Ah, olha lá. Ah lá, eu. Aqui estou. É.
Acho que isto foi olhar os pássaros. Escutai os pássaros. Olhai os lírios. Os pássaros que não semeiam. E Deus os alimenta. E os lírios do campo que se vestem melhor que Salomão. Já é. Temos alguma pergunta? Olá, Edneia. Bem-vinda. Ela te respondi a primeira vez participando ao vivo. Senti muita paz. Obrigada. Gratidão pela sua presença. Hoje também vejo que foi vivenciado. Que escutar é uma oferenda. Ao que você está escutando? Desde onde está sendo oferecida essa escuta? Como bem trouxe Adam, a gente não escuta. Escuta a estes pensamentos, a este eu, a este narrador.
De uma maneira ou de outra, é sempre a própria vida se expressando. O si mesmo. Uma das coisas que nós estamos trazendo agora é você é o amor da sua vida. É como esse paradoxo de você se põe a buscar a si mesmo e mesmo esse próprio buscador tem que cair. O que você está buscando está mais perto de você do que sua mão, mais dentro do que a respiração. E uma das coisas que trazemos nessa, que hoje é como uma jornada, seu amor da sua vida, é que escutar é uma oferenda. Como está esse palco mental? O fato é que não há dois. Ah, mas nessa experiência parece haver relações. E que tudo isso sirva, uma vez mais, para esse se dar conta. E a escuta como uma oferenda faz parte. Eu agradeço que eu venci isso. Achei até que a minha voz não ia sair. Estava esperando por Aqui está. Assim, tocou. Então, nos reencontramos. Inquietude.